i calciatori sono accompagnati in campo dai ragazzi di una squadra locale. Fategli un applauso. Olá, meus caros amigos, amantes do futebol. É uma alegria poder receber vocês para mais uma partida deste esporte tão adorado. Seja você aquele cara que só sentou para assistir a bola rolar, seja você um torcedor fanático. Não tem nada melhor do que um espetáculo de futebol para espairecer, não é mesmo? Então, sem mais delongas, vamos ver o que nos espera aqui hoje. Estamos falando de um estádio que marcou época no futebol. Um dos campos mais tradicionais do mundo. Como vocês podem ver, já começamos por aqui. Fernandes! Partiram da defesa para o ataque. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Então, Mauro, na minha opinião, um nome aí salta aos olhos nas escalações, não é verdade? Bom, na dúvida, um cara chamado Ronaldo, nos últimos tempos do futebol, você tem que prestar atenção. E esse é maravilhoso. Até para quem não gosta do futebol, sim, existe, gosta de ver esse cara jogar. Porque ele faz malabarismo com a bola e não é só malabarismo inconsequente, não. Ele vai para dentro, vai para cima e vai pro gol. Que cara, que jogador, que Ronaldinho. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Olha o cruzamento! O cruzamento foi muito bom, mas ele errou na finalização. Que vergonha, Milton! Parece eu jogando bola. Eles tinham que se antecipar nessa bola. É o básico. E eles tentam sair com a bola. Agora a maré virou. Mandou uma bola enfiada. Arnold! Defesa fantástica! O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. Escanteio! É o segundo da partida. Nenhum escanteio para o outro time ainda. Pode sair o contra-ataque. É sempre uma situação perigosa. Foi bem no lance e fez o corte. Parecia que seria uma boa jogada, mas a defesa cortou bem. Fernandes! Fernandes! Fernandes está sem espaço para jogar. Com um craque não se brinca. Por enquanto está dando certo essa marcação em cima dele, não dando espaço para pensar, para jogar, para respirar, para fazer nada. Tentou o passe. Ronaldinho bateu muito curto o escanteio. Boa marcação. Acabou tomando a bola.
Ele conseguiu uma excelente roubada. Estava muito ligado no lance, hein? Recebeu em boa posição na lateral. Ele mostrou habilidade agora, hein? Joga a bola. Terrier! Olha a batida! Faltou acertar o pé na hora do chute. Essa pegou a defesa meio de surpresa. Ninguém esperava uma finalização assim. Pavard. Neymar. Alba. Vem o passe. Acabou perdendo a jogada. Vai tentar a batida. Fernandes. Acabou com a festa do ataque. Meteu ali pela esquerda. E o time parte em contra-ataque. Esse tipo de corrida mata a defesa. Na área. Desse jeito não dá. E olha que tinha mais gente dentro da área do que em fila de banco. Boa bola. João Mário. João Mário cruza. Para mim foi falta. O juiz também achou. Está marcada. Tiraram o doce da boca da criança. Metida de bola ali para o companheiro. Está em boa posição. Estava bem ali, tomou a bola. Matip. Adversário está bem postado na intermediária, interceptando muitos passes. Eles precisam criar alguma coisa, bolar algo diferente, variar jogadas. Recebeu a bola sem marcação. Lá vem a bomba. Bateu, gol! Nada melhor do que marcar no dia que completa 50 partidas jogadas. Handanovic bateu roupa nessa, que beleza! Ô goleirão, se não dá pra encaixar, pelo menos, sei lá, joga pra escanteio, né? O Parma mexeu no placar, 1 a 0. Já tem a vantagem, pra ter a vitória definitiva precisa fazer mais um. O problema foi na execução, mas a armação de jogo até que foi boa. Está armado o contra-ataque. Valência. Bola enfiada entre a marcação. Indica 2 minutos de recupero. Chegamos aos acréscimos. Messi. Andrés Iniesta. Acabou a primeira parte do jogo. O time foi melhor, jogou melhor, é mais time. A questão só agora é tentar manter o pique, manter o ritmo. O primeiro tempo acabou só com 1 a 0. Vamos ver o que vem pela frente. Solo nelle apposite aree segnate sulla mappa. Grazie. Vamos para os 45 minutos finais. Olha, se eu fosse eles, eu ia continuar jogando como se tivesse 0 a 0. Tem que manter a seriedade, o foco, a intensidade para manter essa vantagem. Agora estão trabalhando a posse de bola, Mauro. A gente ouve muito falar disso, né? Mas você que manja tudo, fala aí. Como faz para esta estratégia funcionar de fato? Milton, se eu fosse bom assim, eu estaria lá, não estaria aqui contigo. Mas, enfim, os caras precisam ter um bom passe, mas também inteligência. Tem que saber a hora de acelerar e a hora de tocar de lado ou ficar com essa bola. É, com certeza. Jogar simples é mais difícil do que parece. Quando a gente diz que um cara joga fácil, quer dizer que ele faz parecer fácil o que não é. A metida de bola. Olha que antecipação, hein?
E o time recuperou bem a bola no campo de defesa. Dominou a bola, pode cruzar. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Fernandes, a cabeçada! Uau. Neymar. Boa bola, pode dar certo. Quem recebe é Terrier. João Mário. Mandou ali, subiu e meteu a cabeça na bola. Experimenta chutar, porque de cabeça não tá dando, não. O time tá criando as oportunidades, o que é muito bom, mas também precisa variar as jogadas. Recebe Ronaldinho. É, não tem o que fazer, né? Tá perdendo o jogo, tem que atacar. Tem que pressionar, não tem outro jeito, né, Mauro? Modestamente, se a gente concorda, só pode estar certo mesmo, Milton. Tô contigo. Messi. Mbappé. Bobeou na saída de bola e quase levou o gol, hein? Que fase! Esse é o tipo de jogada que deixa torcedor, treinador, religioso, qualquer um impaciente e irritado. Um lance de pura displicência. Levou um calor ali, agora quer dar o troco. Geralmente é isso que acontece. Fez o passe. Está de frente pro gol, pode avançar mais. Quis fazer tudo sozinho, desperdiçou uma boa jogada. Tava uma muvuca enorme dentro da área. Não tinha como ser alguma coisa com tanta gente lá dentro. Melhor que isso, impossível. Sim, boa antecipação. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Olha que bonito o peixinho dele. Mergulhou bonito, mas a cabeçada foi para fora. Ele se esforçou muito para finalizar desse jeito, mas não deu certo. A defesa cortou mais uma vez. Ronaldinho. Casemiro. Estava bem colocado, cortou a bola. João Mário. Iniesta. A metida de bola pela direita. O time está fazendo o que pode. Não dá para pedir muito mais do que isso, não. É o que eles podem fazer. Passe rápido e curto. Opa, que beleza. O Parma está claramente tentando jogar pá de cal atuando no contragolpe. O técnico está mandando sair para o adversário não ficar jogando na frente da grande área. Ele viu uma boa opção na frente. O jogo está parado, marcado o impedimento. O time está vindo com toda a pressa necessária, com toda a pressa do mundo, mas essa correria às vezes atrapalha. Número 10. Chegou a hora da substituição. Lasciano in campo per il numero 24. Mandou a bola ali pela esquerda. Vem o passe. Mandou a bola pro ataque, mas não chegou. Milton, nessas horas, para não dizer em todas, o mais importante é manter a cabeça no lugar. Se ceder ao desespero, já era. Casemiro. Bola enfiada pelo meio da defesa. Meteu ali por entre os adversários. Mais uma chance perdida. Ou eles melhoram essa pontaria ou não vai dar, não. Valência abriu o jogo pela esquerda. Saiu pela lateral. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. A bola desviou no zagueiro e foi para escanteio.
E lá vem eles para bater outro escanteio. Só dois escanteios para o adversário até agora. O quarto homem indica 2 minutos de recupero. Vem a batida! Agora a vantagem subiu para 2 gols. Você olha e não consegue acreditar no efeito que ele deu na bola. Um lance fenomenal. Quando ele dominou a bola, já sabia o que fazer. Daí a caixa, golaço, não tinha como o goleiro pegar essa bola. Agora sim, parece tudo sob controle. Acho que moiou, hein? Não tem mais jeito. Conseguiram roubar a bola. Chutou! Mais um! Que goleada! É, meus amigos, isso é que é dominar o adversário. O jogo está resolvido. Olha o domínio, olha a categoria, elegância, a finesse dele para dominar essa bola de chutar. É para quem sabe, é para quem pode, não é para você, Milton, e nem para mim.